BH. Hotel São BH, Rua da Bahia, número 1040. Um dos melhores hotéis da cidade. Fácil acesso a todos os eventos do centro e também traslado para o Mineirinho para você assistir o All Fights. Hotel São BH, o hotel oficial dos atletas do All Fights. Energy Point, a marca sempre presente nos maiores eventos do Brasil. Alô, baby, muito obrigado. Aqui é All Fights, aqui é Energy Point. A partir das 7 horas da noite estará com vocês a musa da televisão do MMA Nacional. Ela que é apaixonada por lutas, é atleta e recebe o carinho de todos vocês no MMA Alterosa todo sábado às 7 da noite. Isabel Guimarães! Atenção, mulheres de bom gosto, a Ring Gun oficial do All Fights, Débora Márcia, prepara suas unhas, cílios, cabelo, no espaço mais badalado de Minas Gerais, KS Nails, de Camila Simeone. All Fights tem o apoio oficial de estúdio Personal Fight, do grande amigo Kelson. Atenção, próxima luta de boxe. Muito obrigado a todos os presidentes e representantes de federações de artes marciais de Minas Gerais. Muito obrigado a todos aqueles que doam o seu trabalho voluntário pelo esporte, pela arte marcial. Muito obrigado às entidades sérias, registradas e legalizadas que aqui se encontram. Muito obrigado ao Jornal Estado de Minas, o maior jornal de Minas Gerais. Jornal Estado de Minas apoia o All Fights. Jornal Aqui, Portal Uai e TV Alterosa, a TV que o mineiro vê. Energy Point e suplementos alimentares, 3462-2609-3044-8522, suplemento. Atenção, próxima luta de boxe, Bruno Castro e Alex Neri. Alex Neri, CT Luiz Muay Thai, a sua luta é a próxima, cara, cadê você?